para que a gente procure dar um sentido. É a manchete da Poliex, que relata o seguinte, que o governador Rafael Fonteles e o ministro Wellington Dias permutam obséquios em rede. Crise? Que crise? Como é essa permuta de obséquios? Permutar é trocar. É trocar. Obséquios são gentilezas, salamaleques. Isso. Explique. Amadeu, a Poliex, eu não sei que crise é essa, porque a gente está falando, né, de elogios, de afagos, né? Então. Não sei que história é essa, mas é sobre... Foi o Ari que trouxe que tinha essa crise, foi o Ari. Não, e trouxe o desmentido também em seguida, né? Mas vamos ajudar a desmentir. Eu trouxe a crise e o desmentido da crise quase na mesma hora. Afinal, quem é que vai admitir uma mas crise, Mas como né, essa Ari? História da crise nunca sai de moda, nos bastidores a gente tem ouvido sempre, aí a gente vai ajudar mais uma vez a desmentir. Começamos com o Wellington. Com o Wellington Dias. Print. Comemorando o resultado de Rafael Fonteles no ranking que foi divulgado ontem, apontado como o melhor, o mais governador bem avaliado. Mais bem avaliado. Olha aí, do Ari. País. O jovem Rafael Fonteles, que eu vi crescer, agora é considerado o governador mais bem avaliado do Brasil, dado divulgado ontem. Mas arrisco dizer que também está entre os mais competentes e empenhados no trabalho. E quem agradece somos nós, piauienses. Parabéns, governador, postado hoje às 8h28 da manhã. Um salamaleque. Sim, e sim. Não demorou muito até que... houvesse o retorno. O retweet com um comentário, segundo a rede social. Cadê diz? O retweet com... Olha aí, Farol. Bem, ele colocou ali a postagem de Wellington e respondeu. Obrigado, ministro, pelas palavras e principalmente pelos conselhos. Tenho muito orgulho do nosso desenvolvimento, que não deixa ninguém para trás. Tem briga aí? Não tem, gente. Toma, Farol! Tem disputa Pega, de poder? Não tem, Farol. Gente. É só elogios, é só carinho, só afagos, só amor. E agora, Kátia? Não tem crise, não. eu vi crescer, disse tudo, né? Não, e foi respondido por obrigado dessa, pelos conselhos. Depois né? dessa não tem como retrucar, né? Não tem como rebater realmente. Mas ó, tu vai ver como o guri vai encontrar um jeito aí. O guri pegou, gostei. Pode colocar a postagem do governador novamente? Bom, pode. Só manda, guri. Só para eu fazer a análise. Por que que ele não botou... Obrigado, meu querido ministro. Ah. Ficou muito seco, ministro. Opa. Ministro qualquer, né? Tem vários ministros. Tem o Carlos Lupe, é ministro. Não, teria que ser. Obrigado, querido ministro. Só falta tu dizer que ele deveria ter botado obrigado, meu eterno governador. Não, aí é o Amadeu, porque ele continua chamando o Wellington de governador, quando ele se refere a ele aqui. E ainda me destrói. Ele não, mas é ato falho. Eu também cometo esse ato aqui na banca de sapateiro às vezes. Olha aí, ó. Vamos agora falar de Augustus Medicina Diagnóstica, sua primeira opção quando a gente fala em diagnóstico por imagem. Agregamos alta tecnologia, rapidez e uma segurança fantástica aos exames de imagem. Augustus Medicina Diagnóstica é sua saúde em primeiro lugar. 981-33-1740 é o WhatsApp e telefone para contato Augustus Medicina Diagnóstica. E a Kátia D'Angeles tem aí para nós um gente que vê a gente, pois não, Kátia? Litorâneo. Litorâneo. Um abraço aí para a ex-deputada Juliana Moraes Souza, que ela é realmente telespectadora assídua do Jogo do Poder. Ela só não... A gente faz umas perguntas, ela só não... Assim, porque eu sei que ela tem muita informação, que ela não tem mais mandato, mas é influente ali nos bastidores. Mas ela foge, mas uma hora eu arranco uma informação dela. Tá vendo aí? Um abraço, doutora Juliana. Kátia, pergunta para ela... Olha, lá vem, a maldade. Pergunta para ela se ela acompanha o ex-governador Zé Filho no apoio a Florentino Neto lá, o grupo dele para prefeito de Parnaíba. Só isso, né? Básica. Só isso. Uma básica. Manchete da Kátia D'Angeles. Olha o que a Kátia nos traz hoje como destaque. Pois não, Kátia D'Angeles.